Welcome all friends in the Dhamma. Bem-vindos, amigos do Dhamma. Watch yourself, Observem a vocês mesmos, that is, watch your body, ou seja, and observar o your corpo e a mente, your mind or your heart. sua mente ou coração. This is mind, this is heart. Isso é a mente e isso é Okay? o coração. Or if you use one word, mind, actually mind is here. Se você usar somente a palavra mente, a mente na This verdade is está aqui. monkey mind. Aqui você tem a mente This is macaco. monkey mind. Pure mind is here. A mente pura Okay? está aqui. But we just make it, this is heart, this is mind. Okay? Mas a gente fala, isso é o coração e isso é a mente. Now, your mind thinking too much. Sua mente pensa muito, Then we must bring your mind back. você tem que trazer ela de volta. After you bring your mind back, then wake up Depois your que você heart, traz a mente de volta, você With- desperta o coração smile. com um sorriso. Or bring your mind back to your heart. Aí você With traz a mente de volta para o smile. coração. When you smile, your mind go back to your Quando você heart. sorri, a mente volta para o coração, Because your mind working into two functions. porque a mente trabalha em duas funções. Mind in the brain, A mente no Sim. cérebro, just used for thinking. Okay? ela é útil para o pensamento. But when we smile, Quando nós sorrimos, this is smile also. But isso mind também é sorriso. come back to your heart. A mente volta para o Work coração, another function. Work another function. aí ela trabalha uma outra That função, is feeling. que é sentir. When mind is here, it Quando a mente está aqui, it work as feeling. ela trabalha como When mind is sentimento. here, in your brain, it Quando ela work está no as thought. cérebro, ela trabalha como pensamento. So when you know the function of mind, then Quando você sabe a função da mente, meditation is bring your mind back a to your meditação heart, traz a mente de volta para o coração. or shift your thought to your feeling. Ou muda o pensamento para as sensações. Even you have a lot of thought, your thought will disappear and your mind will Mesmo que você tenha shift muitos to your feeling. pensamentos, eles vão If you desaparecer smile. e a mente volta para o coração se você sorrir. The simple way how to bring your mind back home. O caminho simples de trazer a mente de volta para with casa loving é kindness. sorrir com amorosidade. Smile with loving kindness. This is the simple way, the natural way. When you Esse é o caminho smile, simples e natural. can you lost in thought, thinking those, thinking this? Quando Smile, você you sorri, stop thinking você completely. para de pensar completamente. How to do natural way of meditation? How? Como fazer uma Smile. meditação naturalmente, sorrindo. Smile, you stop thinking. Você sorri Okay. e para de pensar. If you not smile, you got Você a lot não of sorri, desire. Você tem muito A lot of desejo. desire make the formation of mind. Muitos desejos Okay. fazem a formação mental. So rest yourself by smile, resting Então, inside. repouse sorrindo. Then you got meditation. E aí você Okay. vai ter a meditação. But as you see, not everybody can smile. Somebody Mas como vocês veem, hold nem the todo line, mundo consegue okay? rir. Somebody is so suffering, cannot smile. Alguém está sofrendo muitas vezes e não consegue Then sorrir. you just shift your mind from thought to the body feeling. E aí Relax. você muda a mente do pensamento para as sensações físicas. Now touch your arm. Você toca o seu braço, Can you feel? você sente. If you can feel your arm, your mind stop thinking. Se você sente o braço, a mente Because para de when you pensar. feel Porque quando touching, você feel, your mind come here. Sua mente vem para cá. Hey, stop thinking. Stop Pare de thinking. pensar. Stop. Stop. Pare de pensar. Stop. Stop. Okay? Ela para. Think too much. Think too much. pensando okay, muito. okay. Why think too much? Why? Por que você está pensando tanto? This is meditation. Isso é meditação. Okay? So first, Então, primeiro, smile. sorria. But if you cannot smile, Se você não relax, consegue sorrir, relax, relaxe. relax. Your mind come to your body. Traga a mente de volta para o corpo. Now you got mind calmness already. E aí Okay? você consegue que a mente se acalme. Calmness not difficult, A calma não é difícil, but one pointedness of mind, mas a mente focada em um Stillness of ponto, a mente quieta, or the power of mind that is more advanced. Okay? o poder da mente, isso é maior, isso é mais difícil. So how to develop from calmness,
calmness, relax, now calm. But how bring calmness to one pointedness of the mind Como so that you desenvolver a got power? calma e como trazer a calma, desenvolver a calma para que ela se torne a mente focada em um ponto. How? Whenever you look, you must watch. Toda vez que você olha, você You deve look observar. to the left, watch Você together. olha para a Your mind. esquerda, observe junto, Become stillness. sua mente se torna First you quieta. got calmness, but when you watch from your Primeiro você mind, tem a calma, in the quando você calmness, your mind become observa, sua one mente se torna pointedness calma. in the middle. Okay? E focada When you no watch, meio your do mind caminho, become no one intervalo. pointedness in the middle. Calmness, more and more. Then you bring your mind, go inside. Aí Watch. Cada vez mais e mais calma, e aí sua mente vem para dentro. Watch. E você observa. When you watch, your mind Quando você observa, come back. a mente Okay? volta. Look and watch. Olhe e observe. This is meditation. Isso é meditação. Watch and see clearly, think what you watch, and even Observar. yourself see clearly. E ver com clareza o que você observa e a você mesmo. Watch and see clearly is vipassana. Okay? Observar e ver com clareza é vipassana. Vipassana, that means to develop more wisdom. Vipassana significa Ok. desenvolver mais sabedoria. When you watch and you see Quando você clearly, observa e you vê will com got more clareza, understanding. você tem Okay? mais entendimento. But if you don't have good samatha, your mind Mas always se lost você in não thought. tem uma boa You see samatha, clearly. sua mente se perde. Oh, I don't understand. See clearly, don't Você não understand because entende a you visão have a lot clara. of thought, okay? E se perde nos pensamentos. That's why, stop, you know. Stop, Por isso, you see. Quando Stop, você para, stop você thinking. conhece. Quando você para, você vê. Quando você para o pensamento. But you need to think first. Mas você tem que pensar You need to primeiro. think. But before you make decision, you got stop in between. Antes de fazer a decisão, uma decisão você Can para you no observe? meio. Can you observe? When you think about what to do, Quando você pensa sobre o que fazer, think about what business you must invest money, good or bad. se um negócio vai You ser bom think ou ruim, se vai fazer Your friend fazer você ganhar dinheiro ou persuade perder. you, hey, come, invest money together. You think because your friend tell you this is good, O you must amigo think avisa diz a first. você que é bom, mas você tem que pensar primeiro. But the moment you make decision, when you No momento think, que você toma a decisão, you not sure. When you think, you get quando você pensa, você não está muito your certo, thought muito seguro. to think carefully. But even you think carefully, you Mesmo cannot que make você decision. pense com clareza, você não consegue chegar a uma conclusão, uma decisão. But when you think carefully, then you Quando just você pensa drink com coffee. cuidado, toma um café, Drink coffee. Você pensa cuidadosamente e aí você... Stop aí when você you drink para, coffee. você toma café, When you think about what to do, you quando você cannot make pensa sobre o que decision. fazer, você não Then, consegue tomar uma okay, drink decisão. coffee first. Aí quando você toma um café primeiro, Okay, I got it. I will aí você diz, eu invest entendi, money. eu vou emprestar Okay. o dinheiro a você. When you stop, Quando the você moment para, got intuition, wake up. aí a intuição desperta. So you know the process of decision making. What is the process? You know Esse é o processo de tomada de of decisão. decision making. Okay, thinking carefully, Pensar com mindfully. cuidado, and then vigilantemente, thinking, thought e before make depois, e decision, antes de tomar a decisão, unthought. para de pensar um pouco. When you unthought, Quando você you para got de pensar, think something, then you can make decision. você vê com clareza e pode Thought, tomar a thought. decisão. Before make decision, before say yes, Antes de tomar a decisão, you stop. você para, Okay, yes. e Okay. você diz sim. So thinking is good, but Pensar é bom, it will be much better to help you make decision when you Mas é thinking melhor and deixar process para the tomar thinking decisão by unthought. quando você When you para got de pensar. when you got unthought, you got process and got your decision come up. Quando Okay? você para o processo do pensamento, aí a decisão vem melhor. You always got this process, decision making,
in your Você life já already. tem esse processo de decisão na You- sua vida comum. Your friend tell you come and to the party before you say yes. Seu amigo You just chama para uma festa e stop você thinking a diz bit. sim, And okay, mas antes I você go pensa um with you. pouquinho Okay? e diz eu vou com você. Or your friend ask you shopping, go Chama shopping, você fazer compras, but you're so busy, mas você está muito not sure. ocupado, But não your tem friend always certeza. arouse you, go, come with me. You stop thinking. Aí você para And de thought. Pensar, Then you got intuition e aí and você tem a answer. intuição Okay, e I go with you. responde, e vai. So that's why you need to develop unthought. Por isso que você tem que Because desenvolver o you não develop- pensamento. Pensar. Desenvolver o não pensar. Unthought, you know, unthought. É. Because you already develop thought, Porque você já desenvolveu o pensamento. but you never develop unthought, Você or não you cannot desenvolveu- stop thinking. O não pensar, e aí você não consegue parar de pensar. That means stop, you know. When you think carefully, mindfully, and then stop. Quando você pensa com Stop, cuidado, e you aí got você intuition, para, see. e aí você consegue ter Your a mind becomes intuição see. e ver. Okay? Okay? So now don't have to worry in this globalization so fast. You can drink, but not lost. Stop. Oh, social. This social. Você não Chatting, precisa se chatting. preocupar com a This is globalização, você dangerous. está preocupado This com a is- globalização. This is fake. This is fake. This is okay. This is fake. Okay? You can see. Okay? Fake. You know fake? Fake. When you got email, it's fake. It's Um not e-mail real. falso, eu acho, né? Ah, fake. Ok, fake. Yeah, this is fake. Yeah. Okay? Ele está falando do social, das notícias. Yeah, you Às need. vezes você you fica need- muito preocupado you need- com as you need notícias e às vezes mindfulness. são notícias falsas. Okay, mindfulness. Oh, this is scam. Okay? You know Com a scam? vigilância você percebe que é um esquema, Scam. um esquema para enganar, um Yeah, golpe. scam or fake. Not good. Não Okay? é verdade. You send me email, I must check. Você me envia um I know e-mail, you eu are vou not. conferir. Fake or Conheço scam. você. When I check, Aí eu I stop confiro. thinking. When Quando eu you vou check, conferir, eu parei de this is pensar, scam or fake? isso é um esquema stop ou é thinking. uma falsidade? When you pay attention, Quando você presta your atenção, mind stop thinking, sua and mente then para you de know pensar. this is scam. E aí você delete, sabe delete. que é um esquema e deleta. When you send mail to me, Ah. I think, wow, it's a scam. Put Because it. I don't know it. Same. But more, we just from heart, Eu falei para ele open que heart. Okay? quando chegou o e-mail dele, eu fiquei pensando, Ah. quem é ele? O que é isso? But after Mas we aí eu have fui more, observar. if scam, then I escape from you. If scam, but I'm not escape from you. I will show you my intention, and I can show you my biography, and show you my thought. Para mostrar que não era um Facebook, esquema, ele YouTube. mostrou Then you a can, biografia dele, this as is intenções real. dele. Okay? But when you see real or not real, you stop thinking. Yeah. Mas para você perceber se é You real stop ou não, thinking. você para de pensar. Tem que parar de Nobody is pensar. thinking the whole day. Ninguém pensa o dia You inteiro. become crazy. You thinking the whole day. Você ia ficar doido se você pensasse o dia inteiro. So you can see you got already meditation in between thinking Então, and then quando você consegue Just check perceber and isso, stop você vai thinking ter a and see. meditação nos when you intervalos. stop thinking you see. Okay? Quando você para de pensar, você vê. That means we use the word everything impermanent. Isso é o You significado cannot- da expressão tudo é can- impermanente. You cannot keep thinking Você não without consegue stop se manter pensando That's right. sem parar. because impermanent. Por causa da It's impermanência. suffering. É sofrimento. If you thinking no stop, it's suffering. Se você Headache. pensa sem Okay? parar, é sofrimento, você vai ter dor de So what's cabeça. suffering? Then it's change. When it's suffering, then it go to this way, go to this way, Sofrimento and pode levar suffering você and para go to this esse way. caminho, again. para aquele So we caminho. use the word what's suffering. They need something new. Then we use the word impermanent. Okay? Ele usa a palavra impermanente. Permanência para Toda descrever. hora acontece uma coisa Sempre nova. tem alguma coisa nova acontecendo. E um Okay. sofrimento novo. And how you know I'm real, not fake. Agora você sabe que eu sou real, que eu não sou falso. Are you real? Real, not fake. Okay? Não falso. Okay. Fake. F-A-K-E. Fake.
Yeah, false is false, fake is fake, False. fake is dangerous. So now, can you see your mind, even your thought, unthought, thought. Agora você pode ver que a sua mente tem o pensamento e o não pensamento. Your Pensa, body pensa, we call pensa, para. impermanent, changing. Isso é a impermanência. Suffering. Okay? How about your body? Can you E o sit corpo? still and not move? Você pode sentar imóvel. Then you have to move. Because you sit Tem que, still ouvir, too long. tem que se mover um It pouquinho pain. porque você sentou durante Okay? muito tempo, aí tem alguma coisa doendo. So just see yourself, your body also suffering and impermanent. Então aí Okay? você Have percebe to share, a você share, mesmo no seu share, corpo share, sofrendo share. e sentindo Okay. a impermanência. But when you change, Quando você you must muda, watch. você deve observar. Then you got mindfulness and meditation. You E aí must você watch. vai ter a vigilância e a meditação. Now, when you got change, now bring your Quando você right muda, arm, move your right arm, você move o braço direito, and your body straight. seu corpo fica ereto, Your body o straight. corpo ereto. And move your right hand this way, Você and move not o seu- look, not look, not Sem look, olhar, você move o braço direito. not look, not look, but watch. Can you watch? Can you watch from your Você mind? pode observar a partir da sua mente. How you moving fast Você or está movendo slowly? rapidamente ou Can lentamente. you watch and see from Você your pode mind? observar e ver a partir da sua mente. Can you watch and see? Você pode observar e ver. You stop thinking. Você para de pensar. You already get into meditation. Você já está If you meditando. watch and see, Se você doesn't observa e matter vê, slowly, more slowly, não more importa se é slowly, lento ou fast. rápido. You watch or not? If you Você watch, está you got observando ou não. Se meditation. você observa, Stop você está thinking. meditando. Okay? Now, how to watch more every moment? How? Agora, como observar Move your mais vezes, a cada momento. every moment. Move your right arm again. Can you watch the Mova o movement? seu braço direito de novo. Can Você you pode watch the observar o movement? movimento. And can you watch the stop? Você pode observar a And the parada movement. e o And movimento stop. e a parada. And the movement. E o And movimento stop. e a Can you watch the parada. stop? What happened? O que You watch the acontece stop. quando você vê Your a mind parada? stop thinking completely. Sua mente para de And pensar completamente. empty. Can you E see fica the stop? vazia. If you can see the stop in between movement, got Se stop. você vê a parada Can entre you os see the stop? movimentos, Watch and see the stop. Movement stop. Can you watch? você pode perceber Your mind become good meditation. sua mente se torna calmness. uma boa And meditação. more you see the stop. Quanto mais Stop. você vê a parada, Stop. Your mind stop. Sua More mente stop. para e para More mais. stop. More stop thinking. More stop thinking. The door open. e aí a porta se abre. Your mind become empty. Sua mente se Okay? torna vazia. Good. Again, don't think. You always think too much. Mais uma vez, não Ok. pensem Pensando muito. demais. Oh, okay. Now, move your right hand. Mova Right arm. seu Okay? braço direito. Right hand and walk. Stop. Stop. Observe a parada. Okay? Stop thinking. Watch the movement. Your mind got a bit thought. But you need to watch the movement Quando você because observa o watch the movimento, a movement. mente What pensa you um got when you pouquinho. watch the movement? What you got when you watch the movement? When you watch the movement, Quando você observa o movimento, what the result? você What is the observa a sua result? resolução, sua decisão. Result is wake up. A decisão é despertar. Wake up, not for asleep. Não, Ok. não dormir. O resultado, né? Deu Ok. result. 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 Ok. Okay, result. The result is more alert and more wake up. O resultado Okay? é mais That's estar right. mais alerta e mais desperto. But alert and wake up is good, but you need one pointedness together. Mas Now, além disso, você precisa da wake mente up focada em um first. ponto. Watch the movement. Okay, wake up first. Watch the movement. Desperta, observa When o you wake up movimento. already, Quando você já está can you watch acordado, in between? quando você está Stop. acordado, você olha entre o movimento. Stop. More you can watch stop. When you wake up, Quando você está your acordado,
more stop, Sua more mente está one-pointedness. mais parada Okay? e mais focada. Again, watch the movement and stop. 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 Watch the movement, your mind wake up and see. And watch the stop, your mind still and one-pointedness. Watch the Quando você movement, your observa a mind wake parada, a up. mente fica Watch quieta the e stop, focada. your mind more mindfulness every moment. Still and very one-pointedness. Okay? Your Quanto mind mais você stop. observa, mais a Again, mente watch fica the vigilante e mais movement and focada. stop. Watch the movement and stop. Watch the movement and stop. Watch the movement and stop. And now watch the movement and stop. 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 Your mind very good in meditation. Sua mente é muito boa na meditação agora. That's right. Your mind cannot escape. Sua mente não pode escapar. Sometimes you want a moment, sometimes your mind escape and come back. You don't know. Às vezes a mente dá uma fugida e volta quando você está observando alguma Watch your coisa. moment, your mind escape and come back. You don't know. Okay, when you want to stop, your mind come back. And now, watch the moment and stop again. Watch the moment Observe and o stop. movimento e Stop. para. Stop. Para. Stop. Watch movement stop. Good. Tonight you sleep well. Bom, hoje vocês vão dormir bem. Okay? This is how to watch. É assim que se observa. Watch your breathing. Observa, told you observa sua already. respiração, eu já falei. Your breathing got a pause. Sua respiração Breathing tem uma in. pausa. Can you watch breathing in Você observa a inspiração and pause? e tem a pausa. Push. Push. Can you watch the push? Push. Não, pausa. Pausa. Pulso. Pulso. Oh, this is push. This is pause. Aqui é pausa. Oh, I confused sorry. Pausa, pausa. This is push. Push. This is pause. Pausa. Okay, okay. Can you watch the movement of your breathing and the pause? E aí vem a pausa. Breathing out, stay at the pause. E aí você Stay at the stop. You para can na see pausa clearly. e vê com Pause. clareza a pausa. And again, more move, breathing in. Can you watch the move, breathing in and to the pause? Você inspira, percebe a inspiração. Até a pausa. Okay? More you breathing in to the pause, your mind come back. Hey, E come aí a mente, back. quando Don't você go out. Come percebe, back. a Come mente back. Come volta. back. Come back. Come back. Come back. Come back. Come back. Okay? So now watch your breathing in and Você observa a the inspiração e até chegar a pausa, pause. Your mind come back. sua mente Okay? volta. And stay at home. Pause is your home. A pausa é a Home of sua calmness. casa. Okay? The pause. Can you stay at home at the pause? Você pode permanecer em casa When na you stay at pausa. home at the pause, it become wake up and see your breathing out and don't have to focus. You understand? When you Quando stay você at the permanece na pause, pausa, você consegue inside perceber a become inspiração eye. There is sem eye. esforço. At the stop, how to open eye at the stop? How? Just see the moment at the pause. Your Você eye tem inside. que ver o movimento a partir da Wake up. pausa Okay? e aí a sua mente vai despertar. Now again. Now your eye inside. Sleepy. Sleepy. Okay? Quando você está So, sonolento, watch the breathing. Observe sua respiração. Sleepy. Watch the breathing. Your eye wake up. aí And seu olho vai watch the acordando. pause. Oh, Quando your chega eye na inside. pausa, o olho abre. Okay? Watch the and when your eye wake up, then you can see the breathing out clearly. Quando o olho se abre, aí você consegue ver a inspiração Watch claramente. the breathing in. Observe a inspiração, And watch the stop or the aí você pause. vê a pausa. Your mind mindful and Sua see, mente está mindful vigilante and e see, vendo. wake up. And then you got mindful and see at home. Breathing out, you know.
breathing out, you see, Quando você and está inspirando, don't have to você focus sabe e vê. anymore. E não precisa mais se focar. You focus because inside I not wake up. Você foca You porque focus o olho não está because not aberto. wake up. Você não consegue You want to wake acordar. up? Se Just você quiser not focus, acordar, but stay still at home. você tem que permanecer em casa. Inside, wake up and see, oh, breathing out, don't have to focus. E aí você Don't percebe a focus. inspiração e não precisa Only se concentrar primary nela. student. Primary student, because I inside not wake up, then you have to Só focus. para os iniciantes, né, que focam. na Maybe have to respiração. focus and have to think about breathing in, breathing out, have to think because Você tem que inside pensar em not inspiração, open eye, expiração. okay? Now, open eye inside, how? Watch the breathing Como abrir o olho in interiormente, to observar the a inspiração pulse. até a pausa. Can you see the pulse? Você consegue ver It's a more pausa. opening eye inside. Breathing abre o olho out, interior. don't focus because you opening eye already. Quando você já And breathing despertou, você não precisa mais focar na in expiração. and see the pulse more opening up. E aí Okay? você tem mais abertura ainda na Okay. pausa. Stay at the pause, né? Pause. Stay at the pause. Stay at the pulse we call knowing at the knowing, seeing at the knowing. Okay? Ele fala ficar na pausa e deixar a Aí expiração. você vai conhecer Só o conhecedor e conhecer aquele que Knowing vê. at the knowing, seeing at the knowing. Okay? Ver Conhecer, aquele que conhecer conhece. e ver a partir desse conhecimento, a partir do conhecimento. For example, normally your eye inside not wake up. Por Okay? exemplo, normalmente You have seu to olho focus. interior não está Okay? aberto, Because você tem inside que focar, not open eye. porque você não tem o olho aberto internamente ainda, você tem que ficar repetir. focado. Okay. A sua voz é Like, ele diz assim, normalmente você não tem com o olho interior desperto e aí você não consegue, você precisa usar a técnica de focar na respiração. For example, normally you don't know how to wake up, how to see, how Por to stay at exemplo, home. normalmente você não sabe como acordar e ver as coisas, não é isso? Now, can you wash your cushion? Then your Você mind pode comes here. observar a sua almofada e sua mente Because volta. you never know how to wake up. You Você não sabe you como only acordar. learn focus. When wash your cushion, your mind come here. Okay? como despertar. Você foca na almofada e a mente vem para cá, volta para cá, né? But now, can you wash your cushion soft or hard and wash from the mind who wake up? Mas quando você observa a almofada, se ela é macia ou mais dura, a partir da mente, aí você desperta. Can you wash soft or hard the cushion? Can you wash? Você consegue observar isso? And can you see Você clearly? pode ver com clareza Yeah. See na clearly. mente. How soft, how hard? Can you see clearly in your mind? Você consegue ver com clareza na sua mente? Yeah. Yeah. Can you watch and see? Você pode observar e ver. So, but before completely gone. Okay? Now not gone. When he wake up. Can you watch and see the right shoulder? Você consegue observar e ver o ombro direito. You can watch, but you a bit see. A little only. Você pode observar, Watch tem and see pouco de clearly. visão ainda. Observe e veja com clareza. With the eyes? No, with mind. With Não com os mind. olhos, com a mente. You get experience. When there is something, you have small ant come. Ant come. Ant. You know ant? Sim, uma formiga. Quando você tem uma Come, formiga come. Subindo. Hey, subindo, please. Get it out. você pede para alguém tirar, né? Vou te. You might see. Sua Somente mente via That's está right. vendo. Não com os olhos. And now come inside. Oh. Come inside. E ela, Oh. You can see clearly. você If pode it ver com go clareza inside. que ela entrou pelo ouvido. Your mind wake up and see. Sua Ok. mente desperta e vê. Now next time you put on her body. Da próxima vez você pega e coloca no corpo dele. Oh, and or put snake. Oh, snake come. Olha dela. Okay. Okay. And now you know how to wake up.
Okay? E agora você sabe como despertar. Now can you when you wake up already, you got seeing already. Even you Quando don't você- have to watch, but you can see how sweat. Can you see how sweat? You don't have to watch because you wake up. Quando 100% você already. está Can you see acordado, você já está how sweat vendo on your body? direto. Sweat. Não, quando você está Sweat, acordado, water. né, você já está percebe. vendo, Yeah, não dirtiness, precisa observar. dirtiness. Okay, sweat. Very dirty. Can you see? Aí Sweat. você sente o Sword. suor. Sword. Okay. Sweat. Okay. Can you see this body warm? Can you Você see your pode body warm? perceber o seu corpo quente, aquecido, Because your mind wake up. que a sua mente open está already. acordada e você está com os You olhos can see abertos. your body warm. Você pode But- perceber o seu corpo aquecido. But before I have to tell you, watch and see, more watching and see, more watching and see. You have skill, more skill. Can you see? You got warm. Can you see? You got cool, warm, cool. Can you see? Warm and cool over the whole body. Can you see? Você pode okay. ver o corpo mais quente, mais frio. Você pode ver todo o tempo. Você vai ganhando mais habilidade para perceber. So there are 3 levels. Look Tem 3 níveis. is primary school. Olhar é a escola primária, Watch is secondary school. observar o ensino médio Seeing e is ver university. é a universidade. Okay. You practice meditation by look. Você pratica a What- meditação olhando. What look like when you look? When you Como é look, quando você olha? because you look, your eye Quando go você down. olha, seu olho vai para baixo, This is fecha. primary school. Isso é a escola Okay. primária. Watch. Your eye go Observar. up, and then you just watch. Você observa, But when you watch, mas quando você maybe not observa, wake up. Watch. talvez você não acorde, This fica ali is watch, observando. but not see. Você But observa, when mas you não watch vê. and see, Quando você observa e vê, this is seeing. isso é Okay. ver. You understand? Smart. Smart. Okay, watch and see. Now your turn. Agora é a Okay, vez de vocês. show to people in Thailand how you Mostrem para as pessoas na practice Tailândia como primary vocês school, praticam. secondary school or university. Se é o primário, Show to secundário ou my follower universidade. in Thailand. Do for 5 minutes. 5 minutos para Okay, mostrar para 5 o pessoal minutes, na 5 minutes. Tailândia. 5 minutes. Do by yourself. Façam por você mesmo 5 minutos de meditação. 5 minutos de prática, observando a si mesmo. Seeing together. Then your body straight up. Watch and see together. And more seeing, more seeing. Knowing, seeing clearly, open eye inside, seeing together, watch and see the pulse. Breathing in and watch the pulse, it become more seeing, okay? Watch and see with smile in your mind and in your heart, with smile.
Watch and see with smile. Observe e veja com um sorriso. And in your heart, trust in the Buddha or trust in Jesus. No seu coração, confie em Buda ou em Jesus. Jesus or Buddha in your heart. Then you connect. Okay? Jesus ou Buda no seu coração. Então você conecta. Love Jesus in your heart or love Buddha in your heart more and more. Ame Jesus em seu coração, ame Buda em seu coração. E você se conectará mais e mais. Love Buddha or love Jesus with your smiling heart. Smiling heart. Amando Jesus ou amando Buda com o seu coração, sorrindo. Then you got more absorb with Jesus or the Buddha. E aí você absorve mais Jesus, você absorve mais Buda. And then you got more becoming one with Buddha or Jesus. E aí você se torna um com Buda ou se torna um com Jesus. When you wake up and see yourself breathing in and the pause, you got seeing also yourself, the whole body sitting, okay? Quando você desperta, você percebe a sua inspiração e a pausa. Então você pode perceber todo o seu corpo sentado por completo. First you see only the breathing and the pause. More and more you see more than the breathing and pause. You see the body sitting and your calmness and more calmness, okay? Então quando você observa, a partir desse ponto, você pode observar mais do que a respiração e mais do que o corpo sentado. E você pode observar a sua calma, a mente quieta. See more and more you connect with Jesus or God or Buddha. Vendo mais e mais, você se conecta com Jesus, se conecta mais e mais com Jesus, com Buda. See more and more, that is your breathing, your body relax and your feeling and your smile, more and more as you can. Ver mais e mais é se conectar com a sua respiração, com o seu corpo, sentindo mais e mais. É assim que você pode fazer. And seeing more and more at the pause, it become door open, become radiation come out, okay? E você vendo, a partir desse ponto, você pode perceber essa porta se abrindo, uma irradiação que vai surgindo. Now seeing with quietness and smile in your heart. Agora veja com a quietude e com o sorriso no seu coração. More quietness, more deep in meditation, okay? Mais calma, mais quietude, mais profundidade na sua meditação. Quietness and no expect anything. Quietude e não espere, não tenha expectativa de nada. Apenas quietude. Seeing with smile and quietness in your heart. More quietness, more deep smile. You got wake up inside. Apenas observe a quietude e com o coração e o sorriso no coração. Apenas observe a quietude.
knowing at the knowing, at home, at the pause. Sabendo sobre a pausa, sabendo sobre aquele que sabe. Apenas observe a pausa. Volte para a sua casa. More knowing, at the pause, it become more seeing wake up. Sabendo sobre aquele que sabe, você fica mais na pausa e você vê mais esse despertar. And more knowing, it more pause, quiet, more pause if you more quiet. E se você percebe mais a pausa, você percebe mais a calma. And smile. E sorrir. And seeing inside with smile, it look like you got selfie inside, selfie your mind by smile. Do you know selfie? Selfie yourself deep in your mind by selfie and smile and selfie. Olhando a si mesmo. Selfie. You like selfie? Como selfie. Selfie now. Smile and selfie. Selfie by smile. Faça selfie de si mesmo a partir do sorriso, do coração. Smile and selfie. Your mindfulness turn inwards. E você vai Turn ficar inwards. vigilante e olhando para dentro. Voltando-se para dentro. First, selfie yourself, your posture, your breathing, your smiling face. Observando sua postura, sua respiração, observando a si mesmo. Then you can see your breathing in and out inwards. Normally you always focus forward. Selfie will turn your focus inwards. Você observa interiormente essa respiração. Você tem que trazer esse selfie para dentro. Smile and selfie, two words. Remember, smile and selfie deep inside. Smile and selfie deep inside. Smile and selfie deep inside. Do now. Smile and selfie. The door inside open. More smile and selfie. The door inside more open. More open. There are many doors inside. A porta interior se abre. And with trust in God or the Buddha, when you smile and selfie, door open, and you cross over inside to Buddha or Jesus. Okay? Quando você sorri e interioriza o selfie, né, você consegue entrar em contato com Buda ou Jesus. A partir dessa porta que se abre. A partir dessa porta que se abre. Now open your eye. Agora abre os olhos. Your eye look at me. But can you selfie your mind? Seus olhos olham para mim, mas vocês conseguem observar. Can you selfie? Selfie inside? Seeing. Selfie. Can you selfie? Smile first. Smile into your mind. Smile to your mind. Then you got selfie your mind. Smile deep into your mind and selfie. Smile deep into your mind and selfie. Smile deep into your mind and selfie. It work? Yeah, my technique. Okay? Segura a minha técnica. Very fast. Smile in your mind and selfie together. Sorria na sua mente e ao mesmo tempo. Because you cannot look by eye, but when you selfie, you got your consciousness. Okay? Wake up. Okay? Smile and selfie in your mind. Can you smile and selfie in your mind? All open.
and emptiness, and your mind open with radiation. More selfie, your mind shining. Selfie, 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 selfie. Fica radiante. And now, more selfie, your mind deeply into your heart. Selfie inside, deeply. Selfie, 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 selfie. It becomes purified, purified. Your heart open. Overall, Coração okay? fica purificado e se abre. Selfie. Selfie meditation. Okay? Nobody know. I tell you my secret. Because now we know each other. But on Facebook now. Oh, sorry. Already tell somebody already. No more. No more secret. Não é mais segredo. Ele falou que era um segredo. Oh. Era um segredo. When you walk on the catwalk, your eye look, but you selfie yourself. You are now in the final round of the beauty contest. Selfie, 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 selfie. Very smart, very mindful, okay? And posture. Okay? That is mindfulness. Mindfulness turn inwards. Everybody got mindfulness, but mindfulness go forward to look for money. You got mindfulness, go forward only to look for money. But if you can turn inward mindfulness, you can see your body, sensation, mind in your mind. Okay? The way you got mindfulness is try to look. Okay? I tell you, selfie, your mindfulness turn inwards. Okay, good, no problem. Okay? Selfie. Why I know this technique, you know? One day, many years ago, I teach this group is like is nervous, very nervous, working and disturbed. Ele desenvolveu essa técnica anos atrás com um grupo que estava muito agitado. Got problem in Muitos office. problemas no trabalho. And when I teach meditation, they don't get meditation. Quando eu ensinava meditação, eles não entendiam a meditação. After finish the class, take Depois que o picture. curso terminou, foi tirar uma foto. Everybody come, Todos vieram take picture. para tirar foto. Immediately I see, you got good meditation when you take picture. Okay? Imediatamente eu percebi, você estava meditando bem. Antes você estava when you take perturbado. picture, you Agora na hora got de tirar very foto, good meditation. So todo mundo then estava meditando I tell bem. you, take picture again, but not the cameraman. Everybody take picture yourself, selfie. Agora todo mundo tira uma foto de Selfie. si mesmo. Your mind stop thinking Sua mente para de pensar and emptiness. Okay? e Why? alcança o vazio. When I count one, you focus here. Quando eu You disser always focus people. Vocês olham para mim, vocês Focus, focam em mim. focus. When you focus too much, people speak bad about you. You focus. As pessoas falam mal de você, você se disturbed. foca nisso e se fica Okay? perturbado. You too much focus. Okay? Você se foca muito. When you take picture, Quando você tira uma one, foto, this is you focus here. aí você foca aqui. Two, 2, when I count to always you smile. aí você sempre sorri quando eu falar When you 2. smile, your mind come back. Quando você sorri, And a sua mente selfie volta. your face. Volta e percebe o seu rosto. É como se a mente tirasse a selfie do seu rosto. One, you focus here. Two, you smile and your mind come back No 1 to você your face. foca, no 2 você sorri e a Can you mente stay volta at para two? você. I not count 3, 10 minutes. Stay Aí at 2, você vai smiling. ficar no 2, 10 minutos, eu não vou dizer 3. Can? This is selfie your body, your face. But Você está tirando can um selfie do seu corpo, do seu rosto. can you smile inside? Você pode sorrir dentro de você. Can you smile inside? Selfie inside?
not on your face. Ao Smile invés de ser o inside. selfie externo, With internalizar o nice and selfie. sincere in your mind. Can you smile with nice and sincere in your mind and selfie? Nice and sincere in your mind and selfie. Com sinceridade, Nice agradável and sincere and internamente loving kindness in your mind e and selfie. amorosidade. And now close your eye and selfie in your mind. Fecha os with olhos, nice tira and o selfie da sincere sua mente, and com loving kindness in sinceridade e your amorosidade mind. Can you na selfie mente. together? Yeah, because you know and see something wake up in your mind. That is the Porque good você quality of mind. Nice. já percebe as When you qualidades got boas da mente smile despertando inside, em you can see você. your mind smile. How you might Você smile? pode perceber a sua mente sorrindo Nice já. and sincere and loving kindness in your mind. Can you? Amorosidade agradável e sincera dentro de você. Se você So, consegue perceber isso, Just always see your mind good. Selfie, Então your mind sempre still veja a sua mente nice boa. and sincere. You're not lost, never lost. e aí você You não never vai se perder disturb. nunca. You can help people. You got Você pode many, ajudar as a lot pessoas. of power. Okay? Open your eye. Just nice and sincere with loving kindness in your mind. Abre Can? os olhos com sinceridade, Can you selfie calma e how amorosidade. you nice and sincere in your mind? Can? Você consegue? And nice and sincere in your mind and in your heart. Then you can, your mind and your heart become one mind and bigger, much bigger, because it come Aí together sua and mente e o it's coração se expanding. juntam e se expandem como Okay? uma coisa só. So nice and sincere in your mind and in your heart with loving kindness, it become mind and heart become one together. De modo agradável e sincero, a mente e o coração se tornam uma coisa só. And it become a mirror with E aí se exposure, torna um selfie, espelho, selfie, selfie. refletindo você mesmo, né? And more selfie, more become one with God and the Buddha. More E quanto selfie, mais essa more reflexão, become one esse with selfie, God and the mais Buddha. se More torna selfie, more unido become a one Deus with ou a God and the Buda. Buddha. That finished today. Okay? E é isso Thank you por hoje. so much. Sado, sado, sado. You learn meditation one day with me, you save time 10 years. Um dia aprendendo meditação comigo é como equivale a 10 anos de treinamento. If you learn by yourself, maybe you getting old, 10 Se você for fazer years, por você 20 mesmo, years, talvez você fique become velhinho, disturbed, don't know Fique selfie, perturbado. don't know smile, don't know não sabe anything. sorrir, não Okay, sabe you fazer don't know selfie. people, don't tell you. Okay? As pessoas não lhe dizem. Okay? Now, selfie yourself, sleep. And Agora, selfie. vocês tiram selfie de vocês mesmos indo dormir. Selfie. Okay? Like another. Yeah, this is meditation. Selfie. Selfie how you pillow. Selfie. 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 The way you sleep. Can you selfie the way you sleep and selfie the mind. How to selfie the mind? How? Sleep and let go all anger. Only Você vai dormir, deixa toda a raiva Loving embora, aí kindness. você vai conseguir tirar selfie Okay? de você mesmo. loving kindness, smile with loving kindness, sleep with loving kindness, not sleep with anger. What you anger, you let go and smile and selfie. Você deixa a raiva embora, sorrir. Okay? This is meditation. Okay? Sadhu, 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 sadhu.